Amor incondicional, a jornada de uma filha e seu pai preconceituoso. Eu falei pra você quando caiu aqui? Eu já falei pra você? Pai, é só a minha amiga, pai. Que amiga, assim, rapaz? Nossa, tem amiga colada direto em cima do... Põe aí, ó. Vocês duas aí, ó. Como tudo começou. Nossa, o programa tá muito bom, esse programa. Tá sensacional. Amanda! O que é? Você não tá assistindo um negócio, não? O que foi? A Luana dentro do quarto, com a menina direto dentro do quarto. Não, não vejo nada estranho, não. O que que tá acontecendo de estranho? É bonito, duas mulheres dentro do quarto. Que bicho que vai lá dentro do quarto? Conversando com qualquer outra pessoa. Rapaz, esse negócio é muito estranho. Eu tô gostando desse negócio, não, Amanda, viu? Rapaz. Gostando desse negócio, não. Tô gostando, não. Adriano, tu lá vem tu com teu preconceito. Eu não vejo nada demais. São duas amigas, normais. Isso é estranho demais, mano. Duas mulheres que estão quase 24 horas. É pegado 24 horas. Esse negócio tá muito... Tá de uma festa demais. Não tô gostando nada disso. Se fosse ela com um homem, tu queria? Vai, era um casal. Homem e mulher. Mas duas mulheres que estão quase... Coisa boa, não tô fazendo não, viu, mano? Homem, para com esse teu preconceito. Coisa feia, Adriano. Com atitude, procure saber direitinho. E procure saber pra você ver. Você vai quebrar a cara. Você vai ver. Meu Deus do céu. Esse homem pirou. Não pode mais duas pessoas ficar no quarto, não. Duas amigas. Coisa mais normal do mundo. É um preconceito, viu? Mãe, eu vou precisar sair novamente, tá? Mas é rapidinho. Minha filha, senta aqui, por favor. Eu preciso conversar com você. É rapidinho. Eu vou tomar muito seu tempo. Minha filha, eu quero conversar com você sobre a questão de você estar trazendo aquela sua amiga para aqui. Seu pai estava falando sobre isso, já levando para o outro lado. Você sabe que da minha parte, se você for mesmo, se você estiver com aquela menina, eu não vou achar ruim, entendeu? Eu lhe apoio em tudo que você decidir, minha filha. Mas seu pai é muito bruto. Ele não aceita nunca. Mas não tá valendo nada demais, mãe. Eu tô sendo pra cá. Sim, minha filha, mas eu só tô lhe dando um conselho, como mãe, para que seu pai não fique brigando e ele vir falar comigo, ele fique irritado comigo, para não chegar ao ponto dele falar com você, entende? Ele não aceita, meu amor. Traga menos vezes, pelo menos, que você tá trazendo muito ela aqui. Ela fica muito tempo ali no quarto. Você entende, né? Entendo, mãe, tá certo. Eu vou cuidar. Vai ter nem quatro pra conversar com ele? Já conversei, minha filha, conversei. Agora você também tem que ajudar, né? Tá certo. Tchau, tchau. Tchau, te amo, tá, filha? Eu também amo a senhora. Alguns dias depois. Meu pai é uma pessoa muito difícil de lidar, sabe? Tu não acha melhor nós se afastar, não? Não, Maria, não. Não, eu não vou fazer os gostos do meu pai. De jeito nenhum. Assim, eu não vejo sentido a gente se afastar por nada. A gente não tá fazendo nada demais. Só porque ele vê a gente entrando no quarto, ele não tá vendo nada. Mas ele tá começando a desconfiar, e tu sabe, né? A gente vai ficar provocando ele. Eu não me importo de jeito nenhum, Maria. Eu não me importo de jeito nenhum. Quer saber? Pra melhorar ainda a situação, pra botar ele no cabrecho mesmo, você vai almoçar lá em casa amanhã. Não, mulher. Faz isso não. Vai ficar provocando tua mãe? Que minha mãe nem se importa. O problema é meu pai, sabe? Meu pai é chato. Chato ao extremo. Vai. Vou ligar pra minha mãe pra avisar que ela vai fazer o almoço da gente amanhã. Não, tu só vai arrumar problema. Eu não vou, não. Você vai sim, Maria. Vai sim. Senão eu que vou ficar com raiva de você. Ora, você não vai. E qual é o problema? Ó, vou ligar aqui na sua frente. Pera aí. Faz isso não, mulher. Oi, mãe, escuta, amanhã Maria vamos sair, viu? Minha filha, você acha que isso dá certo? Dá sim, mãe, claro que dá certo. Olha, a senhora fica se importando muito com a opinião do meu pai, muito mesmo. Minha filha, mas ele já falou aquelas coisas, aí pediu que eu conversasse com você. Pelo menos você passasse uns dias pra trazer ela aqui de volta. Mãe, ela tá aqui do meu lado, mãe. A gente vai sim, vai.
Então, se for pra ver, vem hoje, tá bom? Tá certo, mãe, tá certo. Tá vendo? Pronto, eu vou cuidar aqui então. Eu vou cuidar então agora aqui no almoço. Você já traz ela, tá bom? Pronto, tá certo. A senhora diga aí qual horário melhor, não, viu? Pronto, tá aqui pra mais tarde. Onde é que você tá agora? Tá com ela? Tô dando um oi, Maria. Oi, Amanda, tudo bem? Ah, oi, Maria, tudo bem? Tá. Então tá, tá certo. Então vou cuidar aqui, tá bom? Tchau, tá, filha. Certo, mãe, tchau. Tá vendo aí que eu disse a você? Minha mãe é super de boa. Para, mulher! Se solta! Se solta! Tu vai almoçar lá em casa amanhã. Eu não sei não, mulher. Eu desconfio. Isso não vai dar bom. Claro que vai dar bom. Não se preocupa, não. É só pra trás esse mau costume dele. Pode entrar, Maria. Oi, pai. Boa noite, Adriana. Boa noite, Adriana. Amanda, você viu? Você viu de novo? O que foi que a Lua, eu vi? A Luana com a amiguinha dela, com o quarto do lado. E o que é que tem, Adriano? Amanda, fala, fala, que preconceito é esse? Isso não é normal, não. Fala, não é normal, não. Duas mulheres socadas 24 horas dentro de um quarto. Isso aí é muito estranho, viu? Pode conversar com a sua filha, pode conversar com ela. Eu já conversei com ela, ela falou que vai diminuir essas vindas aqui com a amiguinha dela. Eu tô vendo diminuição de nada. Ela me ligou, ela pediu, perguntou se podia almoçar com ela aqui, mas eu falei que sim, o que é que tem? Mas você aceitou? Claro, o que é que tem? Ela falou comigo, conversou comigo. É pra acabar mesmo, logo pra mim almoçar. Nossa, você tá com preconceito muito feio, Adriano. Elas são apenas amigas, você já tá pensando outras coisas aí. Amiga, tá bom. Tô achando nada disso, viu? Então por que você não conversa com a sua filha? Você é mulher e você viu dar certo. Tô achando nada disso, viu, mano? Tô achando nada disso. O que é que tu gosta? Tu não gosta de nada, mãe. De nada. No dia seguinte. Ai, ai. Moça, vou trabalhar, viu? Tô indo lá. Tá bom, não. Eu tô atrasado. Aí a machada você faz uma sopinha pra mim? Pronto, você quer sopa? Quer mais alguma coisa? Não, só uma sopinha, tá bom? Com pão, né? Com pão. Pronto, viu? Tá bom. Tchau. Tchau, bom trabalho. Obrigado. Oi. Oi, meu filho. Pai, já foi trabalhar? Saiu agora mesmo. Por quê? Eu queria conversar uma coisa com a senhora. Fale. Eita, tem moto. Eu posso ligar pra Maria pra jantar aqui? Jantar? Pelo menos passar a tarde, mãe. Minha filha, você não já sabe que seu pai não quer de jeito nenhum. Você conhece a amizade? Tá demais também, não é, Luana? Você tem que ver também, minha filha. Seu pai já tá bravo, aí você dá mais motivos. Eu sei, mãe, eu entendo. Mas pelo menos pra passar a tarde, não vejo problema. Tá bom, faz o que você quiser. Depois você sabe, né? Depois você não se arrepende aí. Posso seu ligar, pai né? souber... Não, mas ela vai embora antes dele chegar. Pronto, tá bom. Você veja aí. Então, Maria. Aí eu gostaria que tu viesse, sabe? Passar pelo menos a tarde aqui. Tem certeza? Tu não acha que vai dar problema, não? Vai não, mulher. Nada a ver. Não tem problema nenhum, não. Relaxa, aquele negócio lá a gente resolve depois. Pronto, tudo certo então. Já tá confirmado, viu? Pode vir que já tô te esperando. Tá, tô indo. Tchau, tchau. Tá vendo, mãe? A gente vai ficar quietinho lá no quarto. Aí, veja bem o que você tá fazendo, viu? Não, não tem problema não, vai dar tudo certo. Ai, lembrei agora que tem uma vizinha pra pegar encomenda. Meninas, eu vou aqui na vizinha, daqui um pouco tô de volta, viu? Tá certo, mãe. Maria, você não demora muito, tá? Porque daqui a pouco o Adriano já deve estar de volta, é pra não estar tá tendo confusão, tá bom, Luana? Tá certo, mãe. Tá. Preste atenção, viu? Tá.
ainda bem que o patrão me liberou. Cheguei mais cedo em casa, viu? Mais cedo em casa é bom demais. Essa garota? Pai, é só minha amiga. Eu falei pra você que eu não quero ela aqui? Eu não falei pra você? Pai, é só minha amiga, pai. Que amiga, assim. Rapaz? Nossa, tem amiga colada já em cima do... Olha aí, ó. Vocês duas aí, ó. Bicho, tá vendo o que é aqui dentro? Tá, nós estamos conversando. Conversando o quê, rapaz? Presta atenção, garota. Maria. Falei pra você que eu não quero ela aqui, não. Pai. Eu falei pra você, viu? Que eu não quero ela aqui, não. Eu não quero ela aqui, não. E pronto, ponto final. Se eu pegar você, ela aqui de novo pra você... Você vai me pagar. Mas por que você tá assim comigo? Eu não fiz nada, a gente só é amiga. Não, eu não quero amizade aqui dentro da minha casa, não. Amizade, não. Se quiser amizade, ela da porta pra fora. Se quiser, se não quiser, pode ser. É o jeito que eu quero aqui. Pai, presta atenção. Ela é só minha amiga. Que amiga? Eu não quero saber de amiga, não. Eu não quero saber de amiga. Eu não quero, não quero. E pronto, e ponto final. E pronto. Pai, espera, vamos conversar. Luana, pai. Eu falei, eu não quero ninguém dentro dessa casa, Luana. Com você, principalmente dentro desse quarto aqui, ó. Viu? É pra você arrumar um namorado, pra você um namorado, um homem, de verdade. O que tá acontecendo aqui? O que tá acontecendo? Eu tô falando, conversando com ela, porque ela fala dentro, fechado dentro, aqui dentro desse quarto aí, com a mulher. Com aquela amiguinha dela. Mas o que é que tem você de novo com essa história, criança? Eu não quero saber, eu não quero saber de nada. Eu quero saber que eu quero acabar com isso aí. É só isso. E tudo culpa sua, viu, Amanda? É tudo culpa sua. Que você culpa minha? Dia. Você quer que eu faça o quê? Você fica pulindo na sua, pulindo aqui nesse carro, que raio daí, ó. Olha, mas eu falei pra você, Adriano, não é melhor que ela esteja, Adriano, com a amiguinha do que estar tá com o cara aqui sendo ruim pra ela. Ela poderia estar tá se envolvendo com um homem aí, ó, que estivesse abusando dela e sendo ruim pra ela. Eu não quero saber, eu não quero saber. Ela vai ficar de castigo, vai ficar de castigo. Bora lá, sai também. Sai, vai ficar de castigo. É melhor agora. Que ela esteja assim, Adriano, deixa de ser. Não quero saber, pai. Não quero saber. Pai, abre essa porra, pai. É tudo culpa sua, viu, Amanda? É tudo culpa sua que tá acontecendo. Tá ouvindo? Olha aí, ó. O que acontece? Não pode acontecer, não, Adriano. Presta atenção. Me escuta agora. Me ouve. Me ouve. Nossa, você parece um ogro. Só sabe reclamar. Não me escuta um minuto. Presta atenção. Nossa filha tá aqui dentro de casa. Tá aqui na frente dos nossos olhos. A gente pode estar vendo o que ela tá fazendo. Ela não vive na rua, não sai. Eu sei que ela tá com essa amiguinha aí, mas não é melhor... Se tá tendo alguma coisa ou não, mas é melhor que ela esteja dentro de casa, meu amor. Imagina nossa filha tivesse com qualquer um aí no mundo, com um homem que fosse ruim pra ela. Por que você não presta atenção nisso, Adriano? Você queria ver nossa filha aí no mundo com qualquer um? Não, não. Então, por que você não agradece que a gente tem uma filha boa? Tudo que vai fazer nos fala, sempre tá contando pra gente o que tá fazendo. Por que você não vê isso? Preste atenção, meu amor, preste atenção à filha que nós temos, como ela é boa, como é educada, estudiosa. É mesmo, né, meu amor? Preste atenção. Tô passando o limite, né, eu? Preste atenção, meu amor, é melhor que a gente esteja nossa filhinha aqui dentro de casa, que seja com uma amiguinha ou com um amiguinho, mas que esteja aqui com a gente e esteja com uma pessoa boa. Essa menina que tá ali com ela é uma pessoa boa. Essa é, menina né, que vem aqui é uma pessoa boa, meu amor. Meu Deus do céu, minha mãe tá em casa porque tá no meio do mundo, né? Assim, qualquer um. Meu Deus, é verdade, meu amor. Você não vê quantas histórias por aí no mundo? Verdade, meu amor. Dá um abraço, meu amor. É verdade, meu. Qual a sua opinião? O pai pegou pesado com a filha? Ou ele tem toda a razão?